Martinho, dupla Jadense, é o primeiro dupla amador que se apresenta, vem no boi dessa vez. Outra catureza, dois rapazes, tudo certo, é apenas liberado ao boi. Bora Renato, uma vez, pra correr. Show! Outra catureza, dois rapazes, desce trabalhando, vai Thiago Santos. É a cidade dos cavaleiros, faz na menina, tá na tua mão, passa a volta. Vem Marcelo Cabral, em seguida vem Maio Tovalho, vai Thiago Santos descendo. Leva o boi da carga. Valeu, boi, separa o boi. Ladeiro Fulio Braz, recebe a cara do boi, passa a volta, vem a dupla de Caraúba, vai João Pessoa, vai Paraíba. Passa a volta, Maioto Vale. Ele recebe a cara do boi, vai Maioto Vale, desce pra faixa. Trabalho perfeito, desce Maio, vem a dupla, leva o boi da carga. Zero. Atrasou, vai já parte, a dupla de Caraúba, trabalha duro, recebe a cara do boi, vai descendo. Vem Breno Santos agora, lá é do Licuco descendo. Axa, a rodada, Caraúba, tá na tua mão pra fazer valer. Zero. Vem aproveita, autorizou, vai Breno Santos descendo. Ladeado pro Zé Boi, recebe a cara do boi, passa a volta, é o Frei Miguelino. É o Pernambuco, tá na tua mão pra fazer valer, Breno. Ele desce trabalhando, vai Breno Santos descendo, dupla de Frei Miguelino, vai descendo. Zero. Como é que tá aí, Breno? Tá já autorizou, mas já parte a disputa final. Primeira rodada amadora, trabalha Renatinho, vem Dinati. Vem Dinati Filho. Dentro já desce e trabalha Renato Júnior. Vai descendo, leve na carga. Olha o boi. Dentro que vem na pista, buscar a bolha. Tudo certo, é dentro que vem na pista. Dinati Filho já autoriza lá dinheiro pro Popó. Dupla de Mossoró, tá na tua mão. Vai montando o Neuveiro Vá. Popó que vai montando a Nela Ternali. Animal de esteira, trabalha Dinati Filho. Leva o boi da carga. Vem Marrom. Zero. É, aproveitamento, Dinati Filho aí. Vem vendo. Lá dinheiro pelo Dué, deixa passar. Posição correta para descer o boi do Dué. Depois da gêmea roda, vai montando animal, Pente e Roça Suero, denominado Pampinha. Adiado pro dueto, Tatu, que monta animalazão, já desce a dupla, vem Felipe, vem Renatinho. Felipe já vem na pista, alô, Thiago Rolim, vem logo em seguida. Outra já desce, trabalha Suero, vai descendo, leva o boi da carga. Olha o boi. E esse Pampinha aí, vai montando animal, denominado Tentátil B. Adiado pro Renatinho, que vem montando animal preto, Zé Caridinho, animal de esteiro, bora pra descer, bora boi. E eu só forrosando. Alô, Vaque Móvel, tchau. Isso, PDJ. A tudo certo, é dentro da natureza, vai rapaz, vai Felipe Bulhões descendo, vai montando, tentar te ouvir. Ladeado por Renatinho, quem monta animal preto, Zé Caridinho de esteira, passa a volta, Felipe Bulhões montando, tentátil. Ele chama no braço direito e o boi vai embora. Zero. Vem a Lisa fazendo a Tijuma, ladeado por Daniel Benes, recebe a cara do boi, vem Daniel Coutinho. Dupla de Fortaleza, vai montando, 3M, Nico 10, trabalha Thiago Rolim, chama no braço direito e o boi desequilibra e cai. Olha o boi. Eu tô querendo ver na pista, agora vem e viu o Daniel Coutinho. Bora, vamos. Bora, César, para Júlio Neto. Vabe, Júlio, prepara dia deliciário. Lá vai, boi. Autoriza acesso, boi já parte, dentro já desce, trabalhando, vem Polion. Dupla de Natal, passa a volta. É Daniel Coutinho descendo. Ele chama na canhota e o boi desequilibra e cai. Zero. Sem aproveitamento. Anda. Equipe SM, São Bento, vá Paraíba, vem Emerson do O. Lá vem Estira, vem Adilson, não, vem o Soró, bora Soró. Vai Vinícius Miranda descendo, tá na tua mão pra descer, fazer valer. Zero. É aproveitamento, agora vem de Emerson do O. Mano, boi, show. Soró já autoriza, boi já parte, vai na cara do boi Soró, passa Adilson, vem Adriano Lopes. Aí Adilson, não, descendo, é a Paraíba. A Lagoa Grande, é o Ara Santa Terezinha, passa a volta, vai montando Goiano. Ele chama no braço direito, boi desequilibra e cai. Olha o boi. Na parte vai descendo Adriano, recebe a cara do boi, passou a volta, vem Júlio Neto. Opa, do Parque Duda Maria, Monte Alegre, vem Júlio. Cadê Júlio Neto? Então se apresenta, bora Júlio, alô, Diego, ele já vem, Júlio. Vai Adriano Lopes descendo, leve da carga. Zero. Ô, Gilmar. Eu. Um boi, né? Vamos. Autoriza, mas a parte da já desce, trabalha Júlio Neto. Equipe SM de Vaquejada, Paco União, São Bento, vá para aí, vem Diego. Boi é bom, Diego. Aí Júlio Neto descendo, leva o boi da carga. Olha o boi. Eu tô querendo ver na pista. Leves verde. Adela ali, monta animal tudinho da esteira. Recebe a cara do boi. Passa a volta, Diego. Ele chama a potência da canhota. E o boi desequilíbrio não cai. Zero. Animal, cardão, zanador. Vai descendo. Já autorizou. Ó o boi. Pra correr. Autoriza, desce tudinho. Recebe a cara do boi. Passa a volta. Ele mudou o esteireiro. Não é Marcel. Vem Manel Neto. Aí tudinho descendo. Leva o boi da carga. Zero. Apresenta aqui na minha cabine, meu amigo Alexandre do Parque Letícia. Estaremos lá na 4 de outubro, 100 mil. Obrigado, Alexandre, pelo convite. Te agradeço de coração e já vai ficar marcado na minha agenda, viu? 4 de outubro, Letícia, lá em Surubim, 100 mil. Manel Neto já desce, trabalha, vai no boi, leve da carga. Zero.
Fortaleza vai já parte da terra, desce, trabalha Capitulino, vem desse Nunes. Desce Capitulino, recebe a cara do boi, vai descendo, vem desse. Vou matar o meu decesso. Tanto já desce, trabalha Capitulino, passa a volta, leva o boi da carga. Zero. Vem aproveitamento, Thiago. Ele recebe a cara do boi, passa a volta, vem Diego. Diego Militão que vem na pista, César vem em seguida, 450. Desce o Thiago Pignatário, passou a volta, vai descendo, leve da carga. Olha, boi. Tenta que zerou o Gessé. Tenta já desce, trabalha César Fernandes. César Carneiro descendo, César. Vai montando o Jack Dash. Ele tranca na queimota e o boi desequilibrado cai. Valeu, boi. Valeu, boi. César Ispa, o Anos Araújo descendo, recebe a cara do boi do Bandeirão Piraca. Acre Divina Luiz, Vaz Alagoas descendo o boi, Nenê. Vangues Araújo, Nenê, vai descendo, vem Félix. Desce o ângulo, boi dificultou, boi veloz. Aquele Divina Luiz Arapiraca, trabalha o Wangs Araújo. O Pereira Arapiraca Lagoas, ele chama no braço direito, boi resiste, vai embora. Zero. Tanta que desce, trabalha Félix, vai descendo, leve da carga. Valeu, boi. Tanta que é o Cardão Tordilha, denominada Diana Braia. Égua de propriedade de Açuera, está sendo adquirida pelo Rogério da Cunha Lima, faca de óleo da Cunha Lima. Vem Gessé, bora Gessé, vai Rogério descendo. Zero. No começo parecia um sonho. Vai Gessé descendo. Dupla de Santo Antônio, Pacarapuá, última do tubo, 150 mil. Vem Marcelo Cabral. Vem a dupla que representa Caturité. Ai Gessé descendo. 9 fizeram, 15 perderam, 24 duplas se apresentaram. Vai Marcelo Cabral descendo. Leva a cara do boi, vem Maílton Vale, vem Lil. Bora Maílton, boi é bom. Trabalha Marcelo Cabral, vá Paraíba. Leva o boi da carga. Valeu, boi. Vai para leilão, última de julho, no Paca Aristófane Fernando. Venda de 50%, propriedade de Nath Filho, passou a volta. Rocino, Paca Centro e Mossoró, popó com ele. Vem Rogério, vem Mazão. Ai de Nath Filho, montando a Lamito, leve da carga. Valeu, boi. Só frisando, deixa passar o Rogério Coutinho, recebe a cara do boi, vai descendo. Desce Rogério Coutinho, passou a volta. Vem Marlon, vem Marlon. Marlon vem na pista, na Lucélia, vem em cima, trabalha Rogério Coutinho, vai descendo, leve da carga. Zero. Sem a mão. Preso, irmão Marcherson Pilão, pastor Marcherson. Passa o irmão Marlon. Ele recebe a cara do boi, vai descendo, vem Fernandinho Sério, vem o Pernambuco, agora vai o Rio Grande do Norte. Passa a volta, Marlon, passa a volta, trabalho perfeito, Marlon Pilão. Ele chama na canhota e o boi desequilibra e cai. Olha o boi. Essa que vem na pista, agora vem a defesa, essa grande vencida, mas dessa vez aí é Fernandinho Sério. Vai montando o Dom Príncipe Barros. Ele recebe a cara do boi, passa a volta. Desce Fernando Sérgio, vai descendo. Zero. Vem, aproveita. Tanto que autoriza, vai depois Zé Busso. Ah, saiu o Clécio Leão, é o Parque Acauã Garanhuns. Recebe a cara do boi, vai descendo. Vem a Suero, vem do Ed Tatu. Passa a volta, Clécio. Ele chama a potência do braço direito e o boi desequilibra e cai. Olha o boi. Zero, que autoriza, vai parte, vai descendo. Recebe a cara do boi, passa a volta, vem Adelso Filho. Aí a Suera descendo, vai montando animal, Pente Rosa, Pampinha, ele chama na canhota e o boi desequilibra e cai. Valeu, boi. Vai já passa dentro da jardim, você trabalha até o seu filho. Vai montando preca, preta, Streak Six. Ladeado por César Fernando, que monta Big Streak Show. Passa a volta até o seu filho, montando a preta, Streak Six. Leva o boi da carga. Zero. É aproveitamento, não volta mais. Que vem na pista, que autoriza, vai Márcio Borba, dupla de Bezerro, terceiro de agosto, vai queijar de Bezerro. Essa que autoriza, mas já passa, ele trabalha Márcio Borba, vai descendo, vem a S, vem Neto. Aí Márcio Borba descendo, essa volta, trabalha Márcio Borba, branca na canhota e o boi desequilibra e cai. Valeu, boi. Tanto que vem na vista, bora Curral, bora Gil, boi da frente, Gil, é arrochar e abrir a tampa. Essa que autoriza, mas já passa, e vai o Osso, Peitosa descendo, vem Maxwell. Bora Suel, para Suel, boa, bom Suel, Beto já vem em seguida. Vai Beto, vem Júlio dentro, vai o Osso Feitosa. 561, passa a volta o Osso Feitosa. Leve da carga. Valeu, boi. Tanto que vem na pista. Autorizou para Japate, vai Maxwell descendo. É, bacana do boi, ladeado por dinheiro, elegiado, vem Beto, vem Beto. Passa a volta, trabalha Maxwell. Vai Maxwell descendo. Foi, parou, dificultou, vai rompendo, vem Beto, vem Carlos. Vai descendo, Maxwell, boi dificultou, rompeu, vai descendo, a dupla trabalha, o boi rompeu, dificultou novamente, foi embora. Zero. Tem aproveitamento aí, vem Beto.
Essa que vem na pista, representação do Natal Capital, vem o Beto, vem montando animal. Animal vai até Dallas Six, vai descendo. Zero. Vem aproveitamento, vem Júlio Neto agora, vem Júlio Pai Neto, Bezerra descendo. Apresentação pernambucana, recebe a cara do boi, dupla de Toritama. Vem Pinto Branco, vem Curras Ovos. Desce Neto Bezerra lá, dinheiro pro senhor Ivan. Ele chama na canhota e o boi desequilibra e cai. Valeu, boi. Autoriza o boi da parte, vai Pinto Branco, a delegação de Curras Ovos. Passou a volta, Pinto Branco, vai descendo. Leve da carga. Valeu, boi. Aí montando, é o King Bar. Leva a cara do boi, vai lá dinheiro pelo Sadiq, monta Major. Leva a cara do boi, faz a volta, mano Sadiq, montando é o King Bar. Chama na queimote, o boi desequilibra e cai. Valeu, boi. Tenta que vem na pista, agora vem de vir o Jean. O Jean vai descendo, vem Félix. Aí Jean vai descendo. Autorizou o boi da pata, depois já desce, trabalha, vai na cara do boi, vem Félix. Vem a 653. Alô, Jonas Filho em seguida. Passa a volta, trabalha Jean, Curras Ovos. Ele chama no braço direito, o boi resiste, vai embora. Zero. Sem aproveitar. Jonas, Jonas Filho que vem agora, Lua, Américo, Mike, resolve, vem Cine, trabalha Félix. Delegação do Natal, capital, trabalha. Vai Félix descendo. Chama no braço direito, o boi desequilibra e ganha. Valeu, boi. Tenta que vem na pista. Todo certo, é a pista ali. Vai duplicar o 13, o Baja Parte. Vai, Américo Maia descendo. Tenta que o 13, o Baja Parte. Vem com Lessa, vem com Lessa. Vai correr o boi. Boi Wagner, boi Wagner. Tenta que desce trabalhando. Vem com Lessa. 665 com Lessa. Essa Américo Maia recebe a cara do boi. Passa a volta, vem com Lessa. Com Lessa vem na pista do Neves. Ele trabalha, Américo Maia. Vai descendo. Leve da carga. Zero. Entra de lá. Com essa que autoriza o Banja Parte, Vento Neves. 665 descendo, João Nessa, Vento Neves. Desce, João Nessa, vai descendo, Neves da carga. Valeu, boi. Toda que autoriza o Bato Neves descendo, recebe a cara do boi. Dupla de João Pessoa, capital, vá para ele, vem Francisco Belvinho. Dupla de Natal, Tabarato Neves, dupla de João Pessoa, vai descendo, Neves da carga. Zero. Você também vem Leandro, vem Leandro. Leandro que vem agora, vem o Leandro. Leandro já vem na feita, Júnior Ferrari vem logo em seguida. Bob, doutor Radames. Aí, Francisco descendo. Vem, Leandro, a conta chegando. Desce, Francisco. Leve na carga. Olha, boi. Autorizou o Banja Pata, dupla descendo. Só correr, né? Ó, o boi de Nepaiva. Passa, Leandro, a conta vai descendo. Vem, Júnior Ferrari. Júnior que vem na feita, doutor Radames vem em seguida. Passa a volta, Leandro. Bora, Júnior, bora, Júnior, bora, Júnior. Vai, Leandro, Alcântara, Piraca Lagoas descendo. Valeu, boi. Tenta que vem da Banja Parte, vai descendo o Júnior Ferrari. Opa, de Corrasal, vai descendo. Olha o carro aqui, bujãozinho. Tenta que já desce, trabalha, vai descendo. Vem doutor Radames. Tenta que já desce, trabalha Júnior Ferrari. Delegação do Parque, Silvio Bezerra de Melo. Nossa volta, trabalha Júnior Ferrari. Vem doutor Radames. Vai, Júnior Ferrari, descendo. Zero. Preparadinho. Sobe também o Goiás, já preparadinho pra vir o Fernando Sérgio. Dupla já desce, trabalha do Radames, vai na calda do boi do Torradames, vai descendo, Neves da carga. Valeu, boi. Dupla já desce, vai Valente descendo. Dupla de Currasal, passou a volta, vem Amadeus Neto. Vem Amadeus, vem Amadeus. Vai descendo, doutor Valério, passou a volta, Valério. Leva o boi da carga. Zero. Tem aproveitamento na volta. Desce Amadeus Neto, vai descendo, passou a volta, vai no boi descendo, vem cair fora. Desce Amadeus lá dentro, para adiando, passou a volta, Amadeus. Ainda assim, Neves da carga. Zero. Júnior vem a 708. Vem Fernando, após Fernando já vem Daniel Melo. Aí Caipora descendo. Abacalho do boi, passa a volta, trabalha Caipora, vai descendo, dupla de Caigó. Leva o boi da carga. Zero. Tem aproveitamento, agora vez ele vir. Abacalho do boi, passa a volta, segunda semana do meio de outubro, Vaque Ré de Mossoró, Porcino, Parque Center. Tem 45 mil reais de Porcino, está para o final da ano, quem vem Daniel. Manda boi, Daniel. Vai Fernando Júnior descendo. Leva o boi da carga. Olha, boi. Vai descendo, Daniel Melo. Na dentro foi o Paulo Neto. Dupla já desce, trabalha. Vai, Daniel Melo descendo. Olha o boi, Paulo Neto. Aqui, Duda Marinho. Semana que vem, 20.450 convidados. Vem André Rosado. Léo Rosado que vem na pista. Vem André. Faz André, vem Unir. Aí, Daniel. Descendo, Neves da carga. Zero. Tem aproveitamento. Agora vem de André Rosado. Ó, vem dando, vem Ninho, vem Ninho, vem Ronaldo. Vem já vem na pista, logo esse vem logo em seguida. Aí André Rosado descendo, passa a volta, vai na cara do boi, trabalha André. Leva o boi da carga. Zero. Vem aproveitamento, não volta mais, vem o Guedes agora. Aí Ninho descendo. Vai pra cara do boi, passa a volta, trabalha Ninho, vem o Guedes.
Hugo já vem na pista para Hugo Fernandinho. Sério, vem em seguida. Vai em cima de DJ. Vai, Nina, sendo leve da carga. Olha o boi. Desce o Goiás, recebe a cara do boi, passa a volta, vem Fernandinho. Aí o Goiás descendo. Ele chama no braço direito e o boi desequilibra e cai. Olha o boi. Bora ver de vir o Fernandinho Sérgio. Bola. Pode deixar o boi, tira o boi se quiser. Tira o boi se quiser. Tá valendo o boi. Desce Fernandinho Sérgio, passou a volta. Fernandinho vai descendo, vem bola. Aí Fernandinho Sérgio descendo, leve da carga. Olha o boi. Outra que vem na pista agora, vem a 731. Outra já desce, trabalha a fula, vai na cara do boi, do Pedro, vai descendo, vem Felipe. Desce o fula, vem o Felipe com moto, vem sim, trabalha a fula. Aí descendo, leve da carga. Olha o boi. Outra que vem na pista agora, vamos. Autoriza mais a parte, vai Felipe, vem com moto, vai Felipe descendo, leve da carga. Olha o boi. Outra que vem na pista, agora vem de Gumota. Zé. Autoriza o parte, vai Gumota descendo, recebe a cauda do boi, vem Paulo Neto. Apresentação Natal, trabalha Gumota, vai na cauda, vem Paulo. Aí Gumota descendo, leve da carga. Autoriza o parte, vai Paulo Neto descendo, vem o Camilo. Aba a cauda do boi, passa a volta, trabalha Paulo Neto, vem o Camilo. Camilo já vem na pista, Paulo Leão ensina, trabalha Paulo Neto, vai descendo, leve da carga. Zero. Sem aproveitamento. Outra que vem na pista, agora vem de Camilo se apresentar em cima, vem o Paulo descendo. Desce Camilo, vem para o Leon, vem João Leite. O Leon que vem na pista, Vitor Chama em cima, trabalha, vai Camilo. É, apresentando Natal, capital, trabalha, vai Camilo. Chama no braço direito e o boi desequilíbrio vai embora. Zero. O Leite já autoriza, passa para o Leon, vai descendo, vem Vitor Chama. Vitor já vem em cima, vem João Galdino, trabalha para o Leon, dupla de Caicó. Vem Vitor, vem Menezinho. Aí Paulo Leon, Júnior descendo, leve da carga. Esse trabalha, vai descendo, Vitor Chelma. A bacana do boi, passa a volta, trabalha Vitor, vem João Galdino. Aí, Vitor Chelma descendo. Zero. Outra que autoriza, vai João Galdino descendo, vem Jordão. Opa, desse Turubim, Paco J. Galdino, desce João Galdino, vem Jordão. Aí, João Galdino descendo, passa a volta, vai no boi, João Galdino. Chama na canhota e o boi desequilibra e cai. Agora é boi. Del Raíssa, Jucurutu, Paco Manozinho Pereira, faz Jordão descendo. Opa, Del Raíssa, passa a volta, vem Beto. Faz o Beto, vem o Popó, trabalha Jordão. Chama no braço direito, o boi resiste, vai embora. Zero. Cruzou, mas a pata do Bergadesh. Desce Leandro Cassiano. Leandro já desce, trabalhando, vem Júlio Neto. Leôncio Júnior vem, Júlio, trabalhando Cassiano. Chama na canhota e o boi desequilibra e cai. Zero. Sem a procura de Teixeira, aí mostrando o Mininati, Animabá Marido, trabalhando o seu Júnior, vem cá embora. Outra já desce, vai descendo a 799, vem cá embora, vai Leão, seu Júnior descendo. Olha o boi. 25 mil, lá vai boi. Última de julho, a cidade dos Cavaleiros, Parnamirim. 150 mil reais, Vander Rosado descendo, vem Leonardo. Desce o André Rosado, passou a volta, leva o boi da caca, André. Olha o boi. Separe-se, vem na pista, deixa o boi passar. Volta dos obras, já passa, dupla, já desce, já vai Léo, vai descendo, Veninho. Grupo de Itajá, vai Leonardo, lá dentro pro Paulo Catita. Passa a volta, Leonardo, ele tranca na canhota e o boi desequilibra e cai. Olha o boi. Volta dos obras, já passa, dupla, já desce, vai descendo, vem Valfredo, vem Veraldo. 400, 832, que vem. Dupla, já desce, vem Valfredo. 849, falou Flávio Maia, vai Ninho descendo, leve da carga, Ninho. Zero, como é que tá aí? Aproveitamento, agora vem de Valfredo, do Surubim, 4 de outubro, 100 mil, estaremos lá, no Alexandre. Dupla já desce, trabalha, vai Valfredo descendo, recebe a cara do boi, passa a volta, vem Flávio Maia, desce Valfredo, leve da carga. Zero. Tem aproveitamento, não volta mais, aí vem o Major Maia, já passa o Major Maia. Paco Xodó, Santo Antônio, vai descendo, vem Daniel, vem Chico. Daniel que vem na pista, 860, prepara Joãozinho. Aí o Major Maia descendo, leve da carga. Zero. Tem aproveitamento, não volta mais, agora vem de viu Daniel. Daniel já autoriza, mas a parte vai descendo, vem Joãozinho. Joãozinho que vem na pista, Santo Cirilo, em seguida, chamado Daniel. Nessa volta, representação de Monte Alegre, vai Daniel descendo, leve o boi vai embora. Zero. Sem aproveitamento, descendo Joãozinho. Lariado por Suécio, vem Santo Cirino. Ando que vem na pista, Paulo Neto, em cima, trabalha dupla de Acari, passa a volta, Joãozinho.
Trabalho perfeito, vai na casa do boi, deixa Joãozinho. Vem Sandro, leva Joãozinho da carga. Zero. Tem a pro... Vem em seguida, vai boi. Onde igual já autoriza, boi já passa, boi João. Pega pra correr. Onde igual já passa, o Sandro Serino recebe a casa do boi, boi veloz. Outra que representa Gibão Natal. Em presente do torcido Santino, vai Sandro Serino. Chama no braço direito, boi desequilíbrio e cai. Zero. Tem aproveitamento na voz Rafael Leal. Vamos, Marcelo Júnior. Vai montando o Resenha Colores. Vai montando o Resenha Colores. Passou a volta, trabalha Marcelo Júnior. Dupla de Nova Cruz, Pacto de Oi da Cunha Lima. Desce Marcelo Júnior, leve da carga. Zero. No 15º, 20º, lá vai boi. Autoriza dois a parte, trabalha Clóvis Lima. Dupla de Goianinha, passou a volta, vem Wagner. Wagner já se apresenta, Rafael vence, ele trabalha Clóvis Lima. Vai descendo na carga. Zero. E aproveita. Outra que autoriza, vai descendo, Wagner Pignantano. Passou a volta, vai na casa do boi, vem Rafael. Rafael que vem na pista em seguida, já vem aí. Aí descendo, Wagner Pignantaro. Chama no braço direito, boi resiste, não cai. Zero. Fica lindo. Ah, que boi de hora de hoje, há 15 dias. 135 mil. Tá vai, boi. Rafael e Zé Musso, Rafael e Zé Musso, vai descendo. Bora, Zé. Dá o três ao boi, já faz. Cadê o pegado? Desce, trabalha Rafael Zé Musso com ele. É a bacana do boi, vem aí, isso, Neto. Aí, Rafael Leal, vai o Pernambuco descendo. Ele chama no braço direito, que o boi não resiste, cai. Valeu, boi. Outra que vem na fila, se apresenta, já autoriza o boi, já parte lá dentro por Wagner Cadeira. É a bacana do boi, representa Natal Capital, vem cá aí fora. Já prepara João Linato pra vir, trabalha isso, Neto, vai descendo. É, vem na carga. Zero. Vai descendo. A diária pelo Fula recebe a cara do boi, passa a volta, vem João Inácio. Vem agora 917. João vem na pista, mais João Maia vem logo em seguida, prepara Júnior Tacho. Vai cair fora, descendo. Valeu, boi. Vai queimar, véu. Autorizou o boi já parte, vai João Inácio descendo, que apresenta a Vera Cruz, vem Flávio Maia. A bala João Inácio, ele chama na canhoa, que o boi desequilibra e cai. Valeu, boi. Outra que vem na mesa, mais a parte, vai Flávio Maia descendo, vem Júnior Tacho. Desce o Major Maia, passou a volta, desce o Major, vem Júnior. Júnior vem na pista do Torro, Adam Renzini, trabalha Major Maia, vai descendo, leve da carga. Valeu, boi. Autoriza, boi, já parte, deu pra cá, desce, trabalha Júnior Tacho. Outra que representa São Pedro do Potengi. Aqui era Francisco, tá gente, trabalha Júnior. Vem do Torro, Adam, vai Júnior Tacho descendo. Zero. Tem. Libera mais um beijo. É disputa final, Madu. Outra já autoriza, boi, já parte, vai Gênesis, Júnior descendo, vem Kiko em seguida. Pra correr, pra correr, pra correr. Autoriza, boi, já parte, deu pra cá, desce, trabalha Gênesis. Outra que representa a Carnaúba dos Santos, vai descendo, vem Kiko. Kiko vem na pista, Leonardo Filho vem em seguida, trabalha Gênesis, Júnior. Aí na cena, deu pra Carnaúba dos Santos, leve da carga. Olha, boi. Tudo certo, entendeu pra cá, três, eu beijo a parte, vai Leonardo Filho desenhando, vem Joãozinho. Eita, meu DJ! Passa a volta, Leonardo Filho, ele chama na canhota, o boi desequilibra e cai. Valeu, boi. Filho nosso, lá vai, boi. Autoriza, beijo a parte, do beijo a desce, trabalha Pedro Medeiros, vai na casa do boi. Fazenda de João Medeiros, Macaíba, vai o Rio Grande do Norte, trabalha Pedinho, é o da carga. Zero. Ele vem Luiz Henrique. Outra já desce, a representação de Florina vai no boi dessa vez. Massa volta, desce Marcelo Diniz. Desce na calda do boi, Marcelo Diniz. Florina vai descendo, Marcelo. Zero. Depois já parte, vai descendo, vem Jordão. Vem Jordão, vem Jordão, vem Afonso. Desce Luiz Henrique, representação de Corrasal, passou a volta. Aí Luiz Henrique descendo, leve da carga. Valeu, boi. Jordão descendo. É pra calda do boi, passa a volta, trabalha, vem Benizinho. Vem Benizinho, vem Raulzinho. Alô, senhor Alexandre, vai Jordão. Ele chama no braço direito, o boi desequilibra, resiste a força, não cai. Zero. Alzinho já autoriza, passa Benizinho, recebe a casa do boi, vem aí a vaquejada em Mossoró. Segunda semana do YouTube, posse no centro. Vai Benizinho descendo. Valeu, boi. Autoriza, vai já parte do placar dessa, faz o velho descendo, vem Fernando Vídeo. Representa Tato Lins. Dupla de Parramirim, vai Sueli descendo. Zero. Sem aproveitamento, vem. Lá na ficha dupla aí, Fernando Filho, que se apresenta. Lucas Couto volta e se embora com o Rauba, né, boi? Dupla que vem na pista, vem aí a vaquejada do Paco Manel, Januário Montanha. Terceiro de agosto em Montanha, 35 mil. Esse Fernando Filho, passou a volta, vem Lucas Couto, trabalha Fernando Filho, boi, vai embora. Zero. Sem autoriza o boi da parte, vai descendo. Dupla que representa o Paco no Filho de Prata, vai descendo.
Passa a volta, Lucas Couto, recebe a cara do boi, passa a volta, vem Renan. Opa, ele tá pego sul, Ceará, parque no filho de preto, tá mais Lucas, vai descendo. Ferro o boi, né, cara? Olha, boi. Bora, vez ele viu, Renan, Tita Chiquinho, vem, gira, vai Renan descendo. A cara do boi, passa a volta. Desce Renan, trabalha Renan, vem Chiquinho, vem Alex. Vai Renan, daí Renan, Tita descendo, leva o boi, né, a carga. Zero. Sem aproveitar. Pegar o três, abaixa a pata do protesto, vem Diego. Vem Diego Deliciário. Outro já desce, trabalha Chiquinho, vai na cara do boi, vem Diego. Diego vem na pista, Joãozinho vem em cima, para Diego. Aí descendo Chiquinho, chama na mão quem ó, tem o boi desequilibrar, hein. Zero. Esse Herreira já autoriza, passa aí o Diego Deliciário, vai montando um leve desejo. Ele recebe a cara do boi, passa a volta, vai Diego Deliciário descendo, vem Joãozinho. Ai Diego descendo, leve da carga. Valeu, boi. Autorizou o boi já parte, vai Joãozinho descendo na diada por César. Vem Jardim Braz. Logo em cima vem Marcelo Cabral, trabalha Joãozinho de Almarinho. Chama no braço esquerdo e o boi desequilibra e cai. Zero. Sem aproveitar. Autoriza o Beja Pata, vai Marcela, dupla de Caturité, desce a Paraíba, vem Marlon, vem o Rio Grande do Norte, vai a Paraíba, trabalha Marcelo Cabral, leva o boi da carga. Valeu, boi. Vem Leonardo Filho, vem Francisco Dias. Leonardo já vem na pista, vai Marlon Vilão, vai montando Dona Leti, desce. Passa a volta Marlon Vilão, ele chama na canhota, o boi resiste, não cai. Zero. Deu fé na pista, buscado por essa vez, Leonardo Filho descendo. Olha o boi Chico Dias. Desce, Leonardo Filho vai descendo. 10 pontos para correr. Paulo Júnior em cima, só para Leon. Lá vai, boi. Autoriza o boi já passa, deu pra desce, trabalha Leonardo Filho. Dupla de Campina Grande, vem para o Júnior, trabalha Leonardo. Dá uma potência da mão, canhote o boi desequilíbrio e cai. Zero. 10 pontos. Outra que autoriza, vai já passa e trabalha para o Júnior. Ele recebe a cara do boi, vem para o Leon. Edu Neto vem em cima, trabalha para o Júnior, vai na cara do boi. Chama no braço direito, boi resiste, vai embora. Zero. Letra que autoriza, boi já passa, dupla descendo, vai para o Leon. Dupla de Caicó, vem Pedro Neto, vem Pedro. Bora Pedro, boi corre Pedro. Aí, para o Leon, Júnior descendo. Aqui para o Leon, todo Júnior, Caicó, trabalha para o Leon, leve da carga. Zero. Pegou a autoriza, vai já parte, vai Pedro Neto descendo, vem Emerson do O. Aí descendo, deu para o Decari, trabalha Pedro Neto, vai descendo. Zero. Sem Pedro descendo. Vai para a cara do boi, passa a volta, trabalha Valfredo, vem Galeano. Galeano já se apresenta, Diego Militão vem, trabalha Valfredo. Vai descendo, leve da carga. Valeu, boi, separa o boi. Galeano, Diego Militão já só vem seguindo. Opa, de curradão, vai descendo, o boi. Pega para correr, posição correta dessa dupla, trabalha Galeano, vem Diego. Vem Diego, vem Luciano, mão de onça, rapaz. Vai pegar o 3 a 2 para decorrer, não, trabalha Galeano, vai descendo, boi rompeu, vai embora. Zero. Sem passa a marcha, seu pilão, passa a volta, vai botando no malvado, marido, trabalha a marcha, seu pilão, vai descendo. Vem Rafael, bora Rafael, boi é bom, vai marcha, seu pilão, descendo. Valeu, boi. Valeu, boi. Deixa o boi já passa, dupla já desce, trabalha Rafael. Vai DJ. Léo já desce, trabalha, vai na casa do boi, vem a STV. Vai Rafael, Léo descendo, leva o boi da carga. Zero. Sem aproveitamento. Vem vaquejando em sapé, Paraíba, Paquera DG. 200 mil reais em sapé. Autoriza o boi já passa, dupla já desce, trabalha essa, vai descendo. Vem Júlio Neto voltando, vai descendo a STV. Ele chama na canhote, o boi resiste, vai embora. Zero. Acerva o meu amigo Fabrício Capita Veículos. Dupla já autoriza o boi já passa, vai Júlio Neto descendo, passou a volta. Desce Júlio Neto, vai descendo, leva o boi da carga. Vem Júnior Filho agora. Valeu, boi. É. Paquejada em Itacará, no que vem, terceiro de abril em Itacará. 250 mil reais, pacto do Lico Bezerra. Presente com a gente o deputado estadual Toma, vai Jonas Filho. Chama no braço direito, boi resista, força do vaqueiro ganha. Meu Beto que tá na pista, dupla vem no Morão, representando a capital natal. Vai descendo o Beto, trabalha Beto, representa a equipe Agronorte, vai desfilando. Vem Popó, Popó que vem, Venilo. Vai pra faixa, vai Beto. Zero. O boi parte, a dupla desce, trabalha Popó, Vanilo Neto, a dupla de Mossoró que vem desfilando. É 790, vai descendo, vem Gilo Neto, vem Vinícius. Trabalha Popó, vai no boi. Vai pra faixa, vai Popó. Valeu, boi. Vem, cai fora que vem. Atenção, vem Baleiro comparecer aqui no Corral, vem. Vem, tá embaiado. A
Trabalha Gilo Neto, acredita, vai na cauda do boi. Vai pra faixa, descendo, não deu. Zero. Vai descendo, cai fora que desce, ladeado pelo Fola. Trabalha a dupla de Caicó, vai no boi, representa o parque, Amanda Lopes, Caicó. Desceu, partiu, foi embora. Zero. Trabalha Paulo Neto, banjo a parte, a dupla desce, trabalha, vai no boi. Representação de Monte Alegre que vai desfilando, é o Parque do Marinho, volta, vem Galego do Ovo. Vai pra faixa, vai Paulo Neto. Zero. Trabalha do Torra da Mesa, autorizou que desce a dupla, trabalha, vai no boi. 931, vai pra faixa, vai do Torra da Mesa. Zero. Cantando Josita na pista de autorizou. Vai descendo a dupla, trabalha, vai na cauda do boi, faça a volta, vai descendo. Vem Jarlindo Braz voltando, vai Josinho descendo. Zero. É, Emerson do Ota na pista de autorizou, trabalha a dupla, desce, vai no boi. Vai lá dentro pelo Luciano, a dupla de Correios Novos, desce a 369, vem Nilson Nunes. Vai descendo, é, Emerson do Ota. Zero. Zá. Vai descendo o Terço Nunes, trabalha a dupla de Ceará Mirim, vai na cauda do boi. 420A, vai desfilando, vem Daniel, Daniel Mendes, vai Davidson descendo. Valeu, boi, separa o boi. Essa vai bora, bota o boi pra cá. Vem, encenado pelo Luciano, a dupla desce, trabalha, vai no boi. Cuidado, vice pica-pau, se liga aí, vice pica-pau. Trabalha Diego, vai na cauda do boi, faz sua volta, vem Maílton, vem Lio. Vai pra faixa, vai Diego descendo. Valeu, boi. Hoje a faixa do Padre, se trabalha Maílton, vai faixa dupla, vai no boi. 506, vai descendo, vem Galinho do Ovo. Vai Maílton, desce, vai pra faixa, leva o boi, não deu. Zero. Foi rua. Bota ver o que vem no Manão, tá na pista de que autorizou, que desce a dupla, trabalha, vai no boi. Não é espingada, não é garrunche. Vai Kiko descendo, vai no boi. Vem Jalendo, vai Kiko descendo. Valeu, boi. Bota no Vem Jalendo que tá na pista de que autorizou. Vai descendo a dupla, trabalha, vai na cauda do boi, faz sua volta, vai descendo. Vem Daniel Mendes, vem Popó, vai Jalendo Braz. Zero. 425 descendo, vem Galego do Ovo, vem o Buca. Trabalha Daniel, vai selado pelo Popó, desce a dupla de Mossoró, vai pra faixa, leva o boi da carga. O nome dela é Militão, o Galego Táxi. Valeu, boi. Ô Marcelo. Manda. Cinco duplas fizeram, restando apenas agora o Galego. Trabalha Galego do Ovo, vai na cauda do boi. Representando o Supermercado Moraes, vai descendo o boi, partiu, foi embora. Zero. Três, três, dois. Não é zero, valeu. Trabalha Thiago Santos, vai na cauda do boi, passou a volta, vai pra zero. Faixa, vai Thiago descendo, não deu. O Marão tá na pista dupla, vem se apresentando, já prepara Renato Júnior. Renato Júnior movimenta, prepara pra vir em seguida. Autoriza, desce a dupla, vai boi. Vai descendo o Marcelo Cabral. Passa a volta na cauda do boi, vai pra faixa, tranca na canhota, o boi desequilibra. E Valchão. Zero. Trabalha a dupla, banjo a parte, a dupla desce, trabalha Renato Júnior. Vai na cauda do boi, passa a volta, vai desfilando. Vai pra faixa, leva o boi da carga. Valeu, boi. As gatas sabem que eu sou fuleiro. Tenho meu dinheiro. Trabalha Thiago Rolim, vai na cauda do boi. Passa a volta, acredita, vai pra faixa, vai Thiago descendo, desce, leve da carga. Valeu, boi. Dupla vai partir, dupla desce, trabalha Tilson, vai no boi. É a 378, vai descendo, vem Gilo Neto, volta Vinícius. É Edilson Nofre, desce, vai pra faixa, vai Edilson descendo. Zero. Sangra aberto, vai partir, dupla desce, trabalha, vai no boi. Vai esperado pelo Vinícius, a dupla vai desfilando, representa a Sony São Bento na Paraíba. Vai descendo a dupla, tenta o boi, insiste, desce a dupla. Trabalha Gilo Neto, vai no boi, vai descendo, vem Edilson Nunes. Vem Renato Júnior. Júlio Neto acredita, vai, Júlio Neto descendo, não deu. Zero. Trabalha Edilson Nunes, o vai parte a dupla desce, trabalha, vai no boi. Vai montando a égua, Miss Leite Meis. Trabalha a dupla, vai parte a dupla desce, vai Renato Júnior. Trabalha a dupla, vai desfilando, vem Daniel. Daniel Mendes que volta, vem pra fora.
Teve só no Universo, o partido foi se apresenta, internado pelo povo. Vai, boi. Trabalha Daniel, porque a partida do Pelé se trabalha Daniel. Daniel Mendes vai desfilando, vai na cauda do boi, vem Valfredo. Vai, Daniel descendo. Zero. No Caicó. Olha a pista que autorizou, porque a partida do Pelé se trabalha Valfredo, internado pelo Fola. Apresentando o Caicó, desce a dupla, vem Thiago Pignatário. Vai, Valfredo descendo. Valeu, boi. Em nome do Araçaniga, a dupla está no Morão, se apresenta, ele que autorizou. Vai, Diego, vai, Luciano. Apresentando o Araçaniga, vamos, Luciano. Bora, bota pra cá, bora, Luciano. Luciano. Pega fraco, eu vou. Cachaça, você é o meu vício. Preciso te dizer que trabalha a dupla, vai partindo pra desce, trabalha o Diego. É o Diego Militão trabalhando, desce, vai na cauda do boi, faz sua volta, vem César. César Fernandes que vem, vai pra faixa, vai, Diego, descendo. Valeu, boi. Bota o César que tá na pista, ele que autorizou. Vai descendo a dupla, trabalha, vai na cauda do boi. Volta, vem Félix, vem Manel. Vai pra faixa, vai César. Zero. Mais uma do melhor repertório. Manuel. Trabalha a dupla, desce e vai no boi, representando a capital natal. Jogaria Bom Conselho Natal, capital. Trabalha Félix, vai no boi, vem Manuel. Vem Marcelo Cabral chegando agora. Vai descendo o Félix, acredita, vai pra faixa, desceu, foi, partiu, foi embora. Zero. Não vai preparando, prepara pra vir, trabalha Marcelo, vai, boi. Vai descendo a dupla, trabalha, vai na calda do boi, passa a volta, vai descendo. Vem Marcelo Champilão chegando, vai Marcelo Cabral. Valeu, boi, separa o boi. Certo, pista livre, manda boi. Eu tô de férias. Uma bela de Nazifeira, ele já autorizou. Vai, esterado pelo Popó, desce a dupla, vai na calda do boi, que representa Natal, vem Marlon Pilão, vai de Nato descendo. Valeu, boi. Uma emoção, uma aventura, pulsação, adrenalina pura, vivendo sem nossa. Vai descendo Marlon Pilão, trabalha Marlon, vai na calda do boi. Representa a Sony Montanha, vai pra faixa, vai Marlon descendo, boi, partiu, foi embora. Zero. Vai, boi. Trabalha classe Julião, boi, a partida dupla desce, trabalha, vai no boi. Vai, esperado pelo Zé Múcia, 533, dupla de Garanhões, vem Açuero. Vai, Clécio Leão. Para, Serginho, na batalha. Valeu, boi. Gêmeos, Otas, Natal. Aí, boi, descendo. Trabalha Açuero, boi, já parte a dupla desce, trabalha, vai na calda do boi. Vem, Márcio Boba, chegando, vem, Jackson Séries, vai pra parte, descendo, Açuero. Valeu, boi. Zé Rui, tá na pista. Bota Washington, vem, Washington, vem, Piteta. Vai, boi. Trabalha Márcio Bobo, vai partir a dupla, desce, trabalha, vai no boi. Vai ladeado pelo Jackson Séries, desce a dupla, pernambucana de Bezerros. Vem o Austin Feitosa, vem Piteta. Vai pra faixa, vai Márcio Bobo. Zero. Vida sem preocupação, com a cheque para. LCD e Sonsão, grana no bolso. Se aparra de verão, caçada. Vai descendo o Austin, ele que autorizou, trabalha a dupla, desce, vai na calda do boi. Representando Santana do Matos, desce a dupla, vem Gilo Neto, vem Vinícius, vai, Horto descendo. Zero. Eu vou curtir, eu vou tirar onda na praia. Tudo que vem, Neto. Trabalha Gilo Neto, vai parte a dupla, desce, trabalha Júlio. Representa a Paraíba, vai na calda do boi. Vem Neto Bezerra chegando, vai pra faixa, vai Gilo Neto descendo. Valeu, boi. Boi. Vem montando animal, é o King Bar. Vai descendo, vai no boi. Volta a pista, já volta, vem Félix, vem Manel. Trabalha Maurão, vai pra faixa, vai descendo. Zero. Autorizou, trabalha Félix, vem Manel. A 653, vai descendo, vem Jonas Filho, vem Gilberto. Trabalha a dupla de Natal, vai pra faixa, vai Félix. Valeu, boi. Peça, vamos lá, vamos lá, boi. Marcelo, doutor Cid tá por aí? Aqui não. Pessoal, quer saber a classificação de ninguém aí? Doutor Cid. Vai descendo Leandro, vai na cauda do boi, faz sua volta, vai pra faixa. Leva o boi da carga. Valeu, boi. Deixa a frente de lado, doutor Cid, vem. Tá vendo o Marão, se apresenta, 689. Trabalha a dupla, vai partir a dupla, desce, trabalha, vai doutor Radamés. Fernando Júnior que vem, Venilo. Desce a dupla, trabalha, o boi dificulta na dupla, tenta, desceu, partiu. Zero. Foi, senhor boi. Em nome do Parque Vera Rosado, representa Mossoró. Veninho, Veninho voltando. Vai pra faixa, vai Fernando Júnior. Valeu, boi. Hoje a parque é dupla, desce, trabalha, vai no boi. Vai, esperado pelo Jackson Séries, desce a dupla, trabalha, vai no boi. Vem Fola, Fola que vem Fola.
Fernandinho acredita, desce, vai pra faixa, leve da carga. Zero. Vai pra cá. Pega lá junto, vai, boi. Vai lá, dupla de Caicó, vai descendo, Fola, vai Juninho, já volta, vem Felipe. Vem Felipe chegando. Trabalha Fola, desce a dupla 731. Vai pra fora. Zero. Apresentando o Parque Dudu Marinho, tá na pista, dupla de Monte Alegre, João Trezor. Trabalha Felipe, vai no boi, 737 descendo. Paulo Neto que vem, Paulo Neto. Vai Felipe. Valeu, boi. Okay, vamos lá, mano boi. Trabalha Paulo Neto, boa de parte, a dupla desce, desce, trabalha, vai no boi. Representação de Monte Alegre, vai desfilando, volta a pista, vem João Galzino, vem João. Vem Guilherme. Vem João, vem Jackson Pérez. Trabalha Paulo Neto, acredita, desce, vai pra faixa, não deu. Zero. Senado pelo Jackson, que manda o Calvério. Representando o Surubim, Pernambuco, vai boi. Vem Popó, Popó que vem, vem Daniel. Trabalha João Galdino, vai na calda do boi. Passa a volta, desce, vai pra faixa. Vai João descendo. Valeu, boi. Trabalha Popó, já autorizou. Vai lá, dentro pelo Nilo Neto, a dupla desce. Trabalha, vai no boi. 790, vai descendo, vem Nilson Júnior. Popó, vai pra faixa, vai Popó descendo. Zero. Começando, prepara, vamos lá, manda boi. Trabalha Nilson Júnior, vai partir, a dupla desce. Trabalha, vai no boi. Vai lá dentro pelo Renato Júnior na dupla, tenta, trabalha o boi, vai dificultando. Vai descendo, desce a dupla, trabalha, acredita, o boi desceu, rompeu, partiu, foi em cima do boi. Zero. Leonardo e Paulo, Catita, prepara, vem Leonardo. Vai, boi. Trabalha André Rosado, boi, parte a dupla, desce, desce André, trabalhando, vai no boi. 824, vai descendo, vem Leonardo, vem Paulo Catita. Vai descendo André. Vai na calda do boi, passa a volta, desce, vai pra parte, não deu. Zero. O quê? Marcel. Vai descendo o Leonardo, trabalha a dupla, vai na calda do boi. Passa a volta, a dupla de Itajá, vai descendo, aí não deu. Retorno, separa o boi. Apresentando o Parque Bonelori, representa Frei Miguelinho. Ó, boi Zé Moço, arruma lá Zé Moço. Pega pra correr, foda-se. Bora. Trabalha Rafinha Leal, vai montando o cavalo delegado, a dupla desce, trabalha, vai no boi. 896, vai descendo, vem cá fora. Arruma Rafinha. Desceu, partiu, foi sim, para o boi. Zero. Andamento do boi. Mas é todo tempo e toda hora. Trabalha cá fora, desce cá fora, vai no boi. 906, vai descendo, vem João Dinarte, vem Flávio. Vai, cai fora, descendo, desce, leve da carga. Valeu, boi. Ah, cai fora, vem aqui, para cai. Eita, Ana Maria, que judeu. Vai, boi. Trabalha Flávio Maia, desce a dupla, trabalha, vem no boi, vem Nilo. Representando o Bora, bota o boi pra cá. Vamos lá, Nilo, ó, boi Nilo. Trabalha o Major Flávio Maia, boi parte, a dupla desce, trabalha, vem no boi. 918 que vai descendo, vem Genilson Júnior. Desce, trabalha o Major, vai pra faixa, Flávio Maia. Valeu, boi. Vai descendo o Kiko, trabalha aqui com o boi de abaixo, a dupla desce, trabalha, vai na calda do boi. Passa a volta, vai descendo, vem Leonardo Filho. Vem Grosso, vai pra faixa, vai Kiko descendo. Valeu, boi. Dupla que volta, representação de Campina Grande, Paraíba. Trabalha Grosso, desce, vai na calda do boi. Vai esperado pelo Chico Dias, vem Luiz Henrique. Desce, Grosso, acredita, vai pra faixa, leva o boi da carga. Zero. Se autorizou. Vai, esterado pelo Wagner Pignatário. Desce a dupla, vai na calda do boi. Denizinho que vem, Beni. Vai pra faixa, vai Luiz Henrique descendo. Zero. Vem, Raul, vai lá, vai boi. Trabalha Benizinho, boi já partiu a dupla, desce, trabalha, vai no boi. 978, vai descendo, vem Lucas Couto. Lucas vem chegando, vai Benizinho descendo, desce, leve da carga. Valeu, boi. Vai descendo Lucas contra o trabalhador, vai na calda do boi, passa a volta, vem Diego. Lucas desce, vai pra faixa, vai descendo. Valeu, boi. Para Lilio, representando o São Gonçalo. Trabalha a dupla, vai partir a dupla, desce, trabalha o Diego. É a 2029 que vai descendo, a dupla desce, vai na calda do boi, vem a Suera, vem do E. Vai, Diego.
Valeu, boi. Se apresenta, vai na tela pelo Wagner. É a 440 que vai descendo, a dupla desce, trabalha, vai no boi. Vem mais de subilão, vem Bruno. Trabalha já com o Pignatário. Recebe a calda do boi, faz sua volta, vai pra faixa, vai descendo. Valeu, boi. Resolta a dupla, vem a 514. Já apertou aqui a parte, a dupla desce, trabalha, vai no boi. Representando o parque, entrou no pilão, já desce a dupla, trabalha, vai no boi. Atenção, pilão, vai descendo, vem Neto Bezerra. Volta Neto, Neto que vem, vem Sarivan. Desce Martinson, vai pra faixa, vai descendo. Zero. Vai descendo Neto, pode apartar do Badesse, trabalha, vai no boi. 598, trabalha Neto Bezerra. Aí Sarivan, vem Pinto Branco. Volta, vem o Pinto Branco, vem Molina voltando, trabalha Neto, vai na calda do boi. Passa a volta, desce, vai Neto Bezerra. Ela começa mais ou menos assim. Bora, zero. Trabalha Pinto Branco, vai no boi. Trabalha a dupla, vai de a parte, a dupla desce, trabalha, vai na calda do boi. Jonas Filho que volta, vem Jonas Filho. Pinto Branco desce, vai pra faixa. Zero. Trabalha a dupla, vai de a parte, a dupla desce, trabalha, vai no boi. A 657 nascendo. Vem Jonas, vem o Anglis. Vai Jonas Filho. Zero. Dois. A 677 vai descendo, volta Ninho, vem Ninho voltando. Vai descendo Francisco, a dupla desce, trabalha, vai na calda do boi. Vai pra faixa, tranca na canhota, o boi de Zé que ele brinca. Valeu, boi. Vai lá, boi. Vai descendo Ninho, trabalha Ninho, desce a dupla, trabalha, vai na calda do boi. Passa a volta, vai desfilando, vem Hugo Esso, vem Mirzinho cavando. Vai pra faixa, vai o Ninho descendo. Zero. Vai lá, vai boi. Alô, meu rei. Desce Hugo, trabalha, vai no boi. Vem Leôncio Júnior. Vem Leôncio Júnior, vem o Renato. Desce o Goiás, acredita, vai pra faixa. Vai descendo, desce leva. E não deu. Zero. Seguida, vai boi. Trabalha Leonardo, hoje a parte do Badesse. Trabalha, vai na calda do boi. 828, vai descendo. Vem João Dinastro voltando. Vai descendo, Leonardo, vai pra faixa. Zero. João Dinastro vem no Marão, tá na pintura de autoriza, desce a dupla, trabalha, vai na calda do boi. Passa a volta, vai desfilando, vem Genilson Júnior. João Dinastro desce, vai pra faixa. Valeu, boi. Manhoso pra frente aí, Gil. Toca pra frente aí, Gil. Vai descendo o Genilson, ele já autorizou, já desce a dupla, trabalha, vai na calda do boi. Passa a volta, 944, vem Azuero, vem Doé, vai Genilson descendo. Valeu, boi. Bota vem a Suero que tá na pista de Jalto de Zor. Já desce a dupla, trabalha, vai na calda do boi. Vai gerado pelo Doé, vem João Neto, vem o Anglis. A Suero desce, vai pra faixa, leve da carga. Valeu, boi. Trabalha Leôncio Júnior, porque a parte da dupla desce, trabalha, vem no boi. Vai lá, dentro pelo Renato Júnior, a dupla desce, trabalha, 799. Vem João Neto, volta o Anglis, vai Leôncio Júnior descendo. Valeu, boi. Vai descendo João Lessa, ele já autorizou, trabalha a dupla, desce, vai na calda do boi. Passa a volta, João Lessa, vai pra faixa, descendo, o boi partiu, foi embora. Zero. Trabalha o Thiago Rolinho, hoje a parte, a dupla desce, trabalha o Thiago, vai na calda do boi. É 344 que vai desfilando, volta Valfredo. Vem Valfredo chegando, vai Thiago Rolim descendo. Zero. O biscoito Samara que agora vai descendo. Trabalha Valfredo, desce a dupla, trabalha, vai na calda do boi. Volta, vem Thiago Pignatário, vem Wagner, vai pra faixa, vai Valfredo descendo, vai partir, foi embora. Zero. Dois. Trabalha Thiago Pignatário, hoje a parte, a dupla desce, trabalha, vai na calda do boi. Passa a volta, vai desfilando, vem Diego. Vai pra faixa, vai Thiago, Pignatário. Zero. Marcelo, movimenta, já volta, vem em seguida. Bora, boi. Trabalha Diego, hoje a parte, a dupla desce, desce o Diego, trabalhando, vai na calda do boi. Vai gerado pelo Luciano, a dupla de João Pessoa, Paraíba. Vem Marcelo Cabral chegando, vai Diego descendo. Zero. Correndo atrás de quem não te quer. Acorda pra viver. Se meu Deus deitar.
Volta, vem Marcelo Cabral, tá na pista, mas a parte do planeta se trabalha, Marcelo Cabral. A 503 vai descendo, vai no boi, vem de Nasce Filho, volta, vem o papo. Vai pra faixa dupla de Caturité, vai Marcelo Cabral. Valeu, boi. Para pra vir, vencemos. A bola de Nasce Filho, vai parte a dupla desce, trabalha, vai na cauda do boi. 522 vai descendo, vem Clássico Julião, vem Zé Múcio. E Nasce Filho, vai pra faixa, leve da carga. Valeu, boi. Duelo, volta Júlio Neto, prepara Félix. Alô, Francisco, sobe Leandro, vai boi. A bola Clássico Julião. Clássico Julião que desce, vai na cauda do boi, passa a volta, vai pra faixa, não deu. A pista está livre, autorizou. A bola Júlio Neto, boi, já passa a dupla desce, trabalha Vinícius, vai no boi. Vem Félix, vem Manel, vai pra faixa, vai Júlio Neto descendo e o boi foi embora. Zero. Pista, pista livre. Vai boi descendo, vem Francisco, vem o Gin. Vai descendo o Félix, vai na cauda do boi. Vai pra faixa, vai descendo o leve da carga. Zero. Adiana Piraca, primeira de dezembro. Bota viu, Leandro, que tá na pista, porque a parte é dupla desce, tá, vai levando a cauda do boi. A 682 vai descendo, vai Leandro, vem Fernando Júnior. Leandro desce, vai Neném. A dupla tenta, trabalho, bonificou, desceu, partiu, rompeu, foi embora. Zero. Vai descendo o Fernando Júnior. Ladeado pelo Nilo Neto, a dupla desce, trabalho, acredito, bonificou, desceu, partiu, ultrapassou, a parte, foi embora. Zero. Já volta, vem João Galdino, vem Jackson Seres. Trabalha Felipe, vai parte do planeta e trabalha, vai na cauda do boi. Passa a volta, acredito, boi dificulta, vai descendo, meu Deus. Sério. Sério, deixa passar, Jax. Bota pra cá, Jax. Ó o boi lá, Jax. Arruma lá, Jax. Ó o boi. Bota o boi pra cá. Representando o Parque J. Galdino, representa Surubim, Pernambuco. Hoje eu vou fazer o desmontar. Trabalha, João, já desce, João Galdino, trabalha, vai, Jax. Vai na cauda do boi, passa a volta, vai desse lado, vem Nelson Júnior. É a 799. Vai, João Galdino Neto descendo. Valeu, boi. João de Norte, alô, Flávio Maia. Vai preparando, já vai subindo. Botando o Vinícius Júnior que tá na pista, ele já autorizou. Bota o boi pra cá, Renatinho, deixa o boi passar. Vai, pega pra correr, desce o Leôncio. Vem, cai fora que vem, cai fora. Trabalha o Leôncio Júnior, vai na cauda do boi, já passa a volta, vai descendo. Acredita, vai pra faixa, leva o boi da carga. Valeu, boi. Vai descendo, cai fora, trabalha, cai fora, desce e pula, vai no boi. 906, vai descendo, a representação de Cacó. Vem, João de Nath, vem. Vai descendo, cai fora, acredita, vai pra baixo. Zero. Boi que a parte é dupla desce, trabalha, João de Nath, vai na cauda do boi. Passa a volta, vai descendo, volta, vem Flávio Maia. João de Nath, acredita, vai descendo, leve da carga. Zero. Olha o bujo. Vai, boi. Vai descendo o Flávio Maia, trabalha o Major. Vai lá, dela pelo Nilo Neto, a dupla vem na cauda do boi. Vem, Vinícius Júnior. Vai, Flávio Maia descendo. Valeu, boi. Trabalha aqui com o boi que aparte, é o Kiko descendo. Trabalha aqui com o vem na cauda do boi, passa a volta, vem desse lado, vem, Vini, vem, Raul. Vai pra faixa, Kiko desce, leve da carga. O homem mais cheio do Brasil, cheio da produção. Valeu, boi. Vini, Vini, tá na pista, boi que aparte, é a dupla desce, trabalha, vem no boi. É a 978 que vai descendo, a dupla desce, trabalha, vai na cauda do boi, vem Lucas. Benezinho vai pra faixa, o boi dificultou, partiu, foi embora. Zero. Pista voltando, a representação de Itapemba Sul, que volta a equipe Forró do Bom, Itapemba Sul. Autorizou, vai boi. Trabalha Lucas, o boi parte, a dupla desce, trabalha, vai no boi. A 1007 vai descendo, vem Diego. Vem Diego Galiziano, vai Lucas Couto descendo. Valeu, boi. Bota vem o Diego, ele já autorizou. Trabalha a dupla, vai na cauda do boi, representando o Aras Liliu. Vem a Suera, vem do E. Vai Diego Dalice, olha descendo. Zero. Léo, eu penduro o quê? A coleção de calcinha, sou o rei da barra. A 540, vem logo depois. Sua coleção de trabalha calcinha. Trabalha a Suera, o boi já parte do planeta, trabalha, vai na cauda do boi. Passa a volta, vai descendo. Acredita, vai pra faixa, leva o boi da carga. Zero. Bota vem a Suero, tá na pista, vai de abaixo, a dupla desce, trabalha a Suero. Vai lá, dado pelo Dué, desce a 540, vai na cauda do boi. Vem Francisco, volta Félix.
A 0 desce, vai pra faixa. Valeu, boi. Autorizou, sangue aberta, vai boi descendo. A bola Francisco vai na cauda do boi, vai ladrando pelo Félix, vem cai fora. Desce Francisco, vai pra faixa, vai descendo. 0. Cai fora que tá na pista, ligar, autorizou, sangue na perna, desce a dupla, trabalha, vai no boi. Apresentando o parque, Amanda Lopes, Caicó, vai descendo, vem Genilson. Vem Genilson Júnior voltando, vai pra faixa, vai cai fora descendo. 0. Dá pra voltar aqueles que fizeram o movimento, velho. Voltando, volta o Genilson, vem no Manão, tá na pista, ligar, autorizou. Desce a dupla, trabalha, vai no boi. Vai, Genilson Júnior descendo, desce Alexandre. 944, a dupla desce, acredita, vai pra faixa. Vai descendo, leve da ganga. Valeu, boi. Renato Júnior que tá na pista, ligado, autorizou. Trabalha a dupla, vai pra faixa, a dupla desce, trabalha, vai no boi. Representação lá do Rancho Santa Clara, São José de Vivo. Vem Marcelo Cabral. Trabalha Renato Júnior, vai na cauda do boi, faz sua volta, desce e vai pra faixa. Aí não deu. 0. Circuito Brahma Frecha, quem com mais novos? Vai, boi. Trabalha Marcelo Cabral. Vai na cauda do boi, faz sua volta no 503. Vai descendo, vem de Nath Filho. Vai, Marcelo Cabral. Valeu, boi. A corrida ficou Júlio Neto, na 592, em terceiro lugar. Tá bom. Renato Filho que vai descendo, a dupla desce, trabalha, vai na cauda do boi. Vem Assuelo chegando, vai pra faixa, vai de Renato Filho. 0. Volta, vem Assuelo que tá na pista, ligado, autorizou. Vai descendo Assuelo, trabalha, vai na cauda do boi, passa a volta, volta João Galdino. Vem Jackson chegando, vai descendo Assuelo. 0. Trabalha Flávio Marvo, já parte a dupla desce, trabalha o Major. Recebe a cauda do boi, faz sua volta, vai descendo. Vem Genilson voltando, vai pra faixa, vai Flávio Maia. 0. Trabalha Genilson Júnior. O boi faz a dupla desce, trabalha Genilson, vai na cauda do boi, representa a Sônia Carnaval dos Dantas. Vem aqui chegando, vem Daniel, vai Genilson descendo. O boi. Fechou. Volta o Kiko vem no Manão, tá na pista, sangue aberto, vem parte do Planeta, vai na cauda do boi. Representa a Fortaleza, vem Lucas Couto chegando, vai Kiko descendo. 0. Trabalha Lucas Couto, ele já autorizou, já desce a dupla, trabalha, vai na cauda do boi. Faz sua volta, acredita, desce Lucas, vai pra frente, descendo, meu Deus. 0. Vamos lá, tudo aqui, vamos lá, Diego, manda boi. Trabalha a dupla, vai parte do Planeta, trabalha, vai Diego. Representa a Teresina, capital do Piauí, Faca Rocha 9, vem João Galdino, vem Jacques. Vai, Diego, crescendo. Valeu, boi. Boi já parte a dupla desce, trabalha João Galdino, vai na cauda do boi. É a 762 que vai descendo, volta, vem Nelson Júnior. Vamos, acredita, vai pra faixa, vai João Galdino descendo. Valeu, boi. Trabalha Lucas, o boi parte a dupla desce, trabalha, vai no boi. Desce a dupla, trabalha, vai no boi. Vai pra faixa, descendo, desce, leve, não deu. 0. Leão Júnior vai na cauda do boi. É a 799 que vai pra faixa, vai Leão Júnior descendo. Valeu, boi. 5. Pega lá, ô boi. Trabalha Leão Júnior, boi, já parte a dupla, desce, trabalha, vai no boi. É a 799, vai descendo, vem Genilson Júnior. Vem Genilson chegando, desce Leôncio, vai pra faixa. Leva o boi da carga. Valeu, boi. Tendo o canal dos Dantas, vai na cauda do boi. Vem Diego Daliziário, vai pra faixa, vai Genilson descendo. Valeu, boi. Vai, boi descendo. Trabalha Diego Daliziário. Desce a dupla, trabalha, vai de força a cauda do boi. Passa a volta, vem Marcelo Cabral. Acredita, vai Diego, desce leve da carga. Valeu, boi. Aqui tá na pista, boi já parte, a dupla desce, trabalha, vai no boi. Vai lá dentro pelo Jackson, a dupla desce, trabalha, recebe a cauda do boi, representa Surubim, Pernambuco. Vem Marcelo Cabral, vai João Galdino Neto descendo. Separa o boi, valeu, boi. Valeu, boi, pra João Galdino, vem lá. Vai lá dentro pela Elias Maluca, a dupla da Paraíba.
Boi de parte do Planeta e trabalha, vai no boi Marcelo. Vai montando o Rubi Eternalha, acredita, vai pra faixa. Leva o boi da carga. Valeu, boi, separa o boi. Pode voltar por dentro. Flavino Morão, autorizou. Desce a dupla de 14 e a Paraíba. Vai descendo, vai na cauda do boi. João Galdino que volta, vem Jogos. Desce Marcelo. Aí pra faixa. Zero. Eu sou muito pobre sem guarida. Ela muito rica sem pai. Vai, boi. Trabalha João Galdino, boi já parte a dupla desce. Trabalha João, vai na cauda do boi. Vem Leão Sergino chegando. Vai João Galdino descendo. Valeu, boi. Fornecedores, por gentileza, comparecer aqui até Mação, por favor. Trabalha Genício, ele já autorizou, já desce a dupla, trabalha, vai na cauda do boi. Representando o Carnaval dos Dantas em Diego, vai Genício descendo. Valeu, boi. O menino bruto, de novo. Trabalha Diego, vai desfilando, vai na cauda do boi. Já passa a volta, Rocha não, trabalho perfeito, meio da distância, vai pra Sacha. Branca na canhota, o boi de Zé, aquele brincar. Valeu, boi. 799. Vai descendo a dupla, trabalha, vai no boi, representando o Parnamirim. Desce Leão Sujão, não acredita, vai pra faixa, tranca na mão direita. O boi escapou ali, foi embora. Zero. É a 7 Medonha que vai desfilando, representa a Sul e Surubim, Pernambuco, é o Parque J. Galdino. Vem Genilson Júnior, que vem Genilson, trabalha João, vai pra faixa. Vai descendo, desce leve da carga. Valeu, boi. Tá, vamos lá, pega a placa, vem boi. Trabalha Diego, vai parte, desce Diego. Já vai de posse a cauda do boi, passa a volta, vai desfilando. Vem Genilson. Diego desce, vai pra faixa, leva o boi da carga. Separa o boi, valeu boi. Autoriza a dupla, sangra aberta. Vai boi. Trabalha Genilson, boi parte, a dupla desce, desce Genilson. O boi vai dificultando, a dupla tenta, trabalha. O boi vai rompendo, vai driblando, a dupla tenta, insiste. O boi percorre, a dupla tentando, desceu, partiu, foi. Pega pra lá, vai boi. Trabalha a dupla de Surubim, já vai na cauda do boi. Representa o Parque J. Galdino. Vem Diego chegando, desce João, vai pra faixa, vai descendo. Zero. Bota avião Diego na pista, de autorizou, já desce o Diego. Trabalha Diego Deliziário, representa o Parque Rochinó. É a vovô da carga. Zero. João Galdino que está na pista, sangue aberto, vem parte do Planeta e trabalha, vai no boi. É 762, vai descendo. É Diego. Trabalha João, acredita, tranca na canhota, o boi desequilibra, mas não ganha. Zero. Escolhi o amor de alguém, amor que tem raiz, todo tempo ele dá. E a gente se sente feliz, a vontade é gritar. Vai descendo o Diego, ele já autorizou, já desce a dupla, trabalha, vai na cauda do boi. Representa o Piauí, vai pra faixa, vai Diego. Tranca na canhota, o boi de Zé, que livre cai. Zero. Do norte, tudo certo, pista livre, vai boi descendo. Trabalha João Galdino, porque a parte é dupla, desce, desce João, vai na cauda do boi. Passa a volta, acredita, vai pra faixa, João Galdino. Aí descendo, desce leve, não deu. Zero. Encontrou a porta aberta, sem ferrolho, sem tramela. E no meu peito a cicatriz com o nome dela. Voltando, viu, Diego, autorizou, trabalha Diego Deliziário. Já recebe a cauda do boi, passa a volta, vai desfilando, trabalho perfeito, acredita, vai pra faixa, vai Diego. Aí descendo, desce leve da carga. Zero. Volta o...